Fala pessoal, Silveira aqui com mais um vídeo para o canal Silveira Cartões Galera, e hoje vou rapidamente compartilhar com vocês Um aumento de limite no cartão de crédito Magazine Luiza Que foi bem interessante, tá? Mas antes, já quero pedir teu like nesse vídeo Se você gosta do assunto referente a cartões de crédito, empréstimos, contas digitais e muito mais, tá? Se tudo isso é útil para você, então já deixa aqui seu like E vem comigo que eu vou te mostrar o novo valor de limite liberado no cartão de crédito Magazine Luiza, tá bom? E vou inclusive deixar para você algumas dicas, né? Você que já tem cartão de crédito aí do Itaú, principalmente o cartão de crédito Magazine Luiza, vou te deixar aqui algumas dicas que vai te ajudar a conseguir aumento de limite nos próximos 90 dias, OK? Então, deixa seu like e vem comigo. Bom, pessoal, como vocês podem ver aí na tela, meu novo limite total no cartão de crédito Magazine Luiza é de mil reais galera isso mesmo R$10.070,00 foi o novo limite liberado nesse cartão de crédito Magazine Luiza Lembrando que sempre estou utilizando praticamente todo o limite né? inclusive como vocês podem observar aí é o limite utilizado nove né? mil o que tem disponível é apenas setenta e então galera o principal segredo aí é você utilizar bastante o seu cartão de crédito e pagar geralmente aí no período do fechamento, OK? Seu cartão fechou, você já pode sim estar providenciando o pagamento da fatura. Porque não sei se você sabe, mas isso conta sim pontos, tá? Para você que quer ter aumento de limite nos cartões de crédito, nesse caso aqui, no cartão do Magazine Luiza, você pagando antecipado e utilizando todo o limite, o banco vai entender de fato, né, que você precisa de mais limite e sempre a cada 60 ou 90 dias estará disponibilizando um novo aumento para você. Lembrando que é interessante você clicar nessa opção aumentar limite e solicitar, né, galera? Provavelmente aí, é, nesse período vai estar disponível um limite para você, tá? E a dica de ouro é que se você tem conta no Banco Itaú, é muito importante que você venha fazer movimentações, tá? Pagamentos, transferências, depósitos, saques e deixar aquela reservinha na poupança, né, galera? Para ajudar a mostrar é para o banco que você, de fato, tem interesse aí nos serviços da instituição, ok? Então, basicamente, você cumprindo essa tarefa aí, né, você terá um aumento de limite nos próximos meses, tá, galera? Então, lembrando que é muito importante você manter o seu nome limpo, livre de restrições, ok? E antes de finalizar esse vídeo, quero saber, você já tem o cartão de crédito Magazine Luiza? Qual o seu limite atual? Deixe aqui nos comentários, tá? Lembrando que o seu comentário é de grande importância para a nossa comunidade. E não deixe de fazer parte do nosso grupo do WhatsApp, para ficar mais informado a respeito de cartões, empréstimos e novos fintechs, que estão abrindo a cada dia. Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos, e a gente se encontra no próximo vídeo.